Fala galera, Elton aqui, bora curtir esse game que tá incrível. Não esqueça de curtir, deixar o comentário. Se for novo por aqui, me dê essa honra de ter você como inscrito. Então vamos lá, brother, valeu! No vídeo de hoje vamos enfrentar dois chefes seguidos. Esse primeiro é o resultado de soar os três sinos. Esse cara deu trabalho, então bora! Finally then, the three bells sang. Disciples come, I hear travelers approaching my temple carrying new treasures. I cannot see you, but I recognize your odor. Fala brother, tá gostando do vídeo? Então curte se você ainda não curtiu, se inscreve no canal, pois aqui tem gameplay de qualidade, valeu! Thank you.
Thank you.
70 years spent. Cassia's collected by the hundreds. Still one chalk without his. No, no, stop, stop, stop. Go on, go, go. Leave it. Just leave it. Stop the fire! Galera, esse chefe é um verdadeiro teste de paciência. Mas a gente tá aqui pra isso. Bora que tem mais um. Fireproof mantle. The great sage borrowed it from Viraxa. How did it end up here? You must have freed that miserable soul. Oh, such is his end. A tragedy prologued by a sick clown. Manto antichamas e concede imunidade contra queimaduras. Interessante. Se eu vou utilizar isso? Difícil. Eu prefiro vencer na raça.
Agora a gente vai enfrentar mais um chefe, o Rei do Vento Sombrio, que parece bem mais o Kuririn, só que bem boladão. I have rebuilt the temple. Now it's grander in scope. All those monks consumed by the fire turned to wandering ghosts roaming in Black Wind Mountain. It was I who granted them eternal repose. I have even restored the charred scriptures piece by piece. But oh yes, I always knew. One day you shall return. Walk away! Summit if you dare!
just cast may appear intricate, but it's not hard to learn. That Black Bear's expertise is lacking. Serving Guan Yin didn't help him much. But what he left here could surely help us. Consider today your lucky day. Focus and disperse, illusions traverse. You still have a lot to do. But give yourself the time you need. What?
Galera, e foi mais um vídeo. Espero que você tenha gostado. Meu muito obrigado pela sua companhia. Até a próxima. Valeu! E agora, pose de herói.